Fala futuros cientistas e engenheiros aí que estudam física básica pelo livro do Paul Tipler. Vamos lá, capítulo 2, problema 63. O movimento unidimensional de uma partícula está plotado na figura abaixo. Unidimensional quer dizer numa reta, né? numa única dimensão, então ou ele vai, vem só numa única reta, ele não faz curva. De uma partícula. Tá? Então, como se considera um ponto material. Está colocado aqui no gráfico. Então está aqui, ó. essa aqui é a velocidade pelo tempo, tá? Então a partícula sai aqui, não, não informa aqui qual que é a posição, mas ele sai de algum lugar e depois de um, 2, três segundos, ele chega em outro lugar aqui com uma velocidade de 15. Então ele sai com uma velocidade de 5 e chega em outro lugar com uma velocidade de 15. Aí, depois dos 3 segundos até os 6 segundos, a velocidade ela é constante. E depois dos 6 segundos até os 10 segundos, a velocidade cai, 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 zero. A velocidade é zero aqui, a velocidade é zero. Então, ele vai cada vez mais devagar, para e começa a fazer a ré. Vai para o outro lado, a velocidade é negativa. Então, se para lá a velocidade é positiva, ele para e começa a fazer velocidade negativa. Então, se aqui ele vai para frente, aqui ele volta para trás. Se aqui ele ganhou espaço, aqui ele perdeu espaço. Se aqui ele ganhou posição, aqui ele voltou à posição, tá? Então, qual que é a aceleração médica em cada um dos intervalos de tempo? Então, vamos lá. Primeiro de tudo, a aceleração média, ela é o quê? A variação da velocidade pela variação do tempo, certo? Então, a aceleração média aqui no, no, do A até C, então, vou colocar assim, ó. A aceleração média A... B vai ser o quê? Velocidade final menos inicial dividido pelo tempo. Velocidade final é a velocidade no tempo 3. Velocidade final é 15. 15 menos a velocidade inicial aqui no tempo zero. A velocidade era 5. Ele já saiu com 5 metros por segundo. Né? Metros por segundo. E dividido por 1, 2, 3. 3 segundos. Isso daqui vai dar quanto? Calculadora. 15 menos 5. Igual, essa resposta dividido por 3 dá 3,3, tá? Com duas dois algarismos significativos, 3,3 metros por segundo ao quadrado, tá? Porque a unidade de variação da velocidade é metros por segundo e a unidade de tempo aqui é 3 segundos, tá lá, ó, 3 tá? metros por segundo ao quadrado. A aceleração média no trecho BC. Tá? B, C, E. Velocidade final, então velocidade aqui no tempo 6, 15. Menos velocidade inicial, ou seja, velocidade aqui no tempo 3, eu falei 6. Falei 3. Então velocidade no tempo 6, 15. Menos a velocidade no tempo 3, 15. Dividido pelo tempo decorrido, 1, 2, 3 segundos. Isso aqui vai dar 0 metros por segundo ao Preciso colocar na calculadora? Claro que não, né? Não, mas e os algarismos significativos? <laughs> Aceleração média no intervalo de C até E. Então vai ser o quê? Velocidade lá no, no tempo 10. Velocidade no tempo 10 é... Vou pegar aqui uma reguinha. Paralelo lá no tempo 10 aqui. Velocidade menos 15. Então... Menos 15, menos a velocidade no tempo inicial, que é no 6, aqui. Ó. Tá? 15. Tudo isso dividido pelo tempo, do 6 até o 10. 10 menos 6, 4 segundos. Então a aceleração vai ser o quê? Menos 15, menos 15, igual, dividido por 4. Menos 7,5 metros por segundo ao quadrado, certo? A maior aceleração, né, ou melhor, a maior intensidade né, de aceleração, sem contar o sinal, né, o módulo da aceleração, é essa daqui. É onde a variação da velocidade ocorre com maior intensidade em menos tempo. tá? Aqui não tem aceleração, aceleração é zero. Ele viaja com velocidade constante e aqui ele vai acelerando, vai aumentando a velocidade. 2, ou melhor, B, a distância da partícula, a que distância a partícula está do seu ponto de partida após 10 segundos. Então, olha só, muito interessante aqui. No gráfico aqui não aparece exatamente de que ponto o objeto saiu. Tá? Essa partícula saiu. É, isso teria que ser dado de alguma forma no enunciado ou nas perguntas que ele está fazendo. Como ele não informou, eu não sei. Da onde ele saiu, mas eu consigo saber o seguinte: o quanto ele se deslocou a partir daquele ponto? No gráfico de velocidade pelo tempo, a área entre o gráfico e o eixo corresponde à variação da corresponde à variação da posição, tá bom? Então nesse trecho aqui, ó, é, então nesse trecho aqui a a área aqui é positiva porque está para cima do eixo. Então quer dizer que ele avançou. Nesse trecho aqui, a área também é positiva, porque está acima do eixo. Então ele também avançou. Nessa área aqui, ó, a área também é positiva, porque está para cima do eixo. Ele também avançou. Apesar da velocidade ter ido diminuindo, mas ele avançou né, na posição dele. A partir daqui do 8 segundos até o 10, a área entre o gráfico e o eixo é essa daqui de baixo e essa área aqui ela é negativa quer dizer que a partir do oitavo segundo o objeto a partícula voltava se até o oito ele ia para frente do 8 até o 10 ele voltou então essa área tem que ser descontada tá? então a distância a distância da partícula a partir do seu ponto vai ter que ser o quê é, vou colocar assim a distância vai ser a área tá? a área é, embaixo do gráfico na parte AB mais a área, embaixo do gráfico em BC, mais a área, embaixo do gráfico entre CD, tá? E se eu considerar a área positiva, então aqui eu tenho que fazer menos a área embaixo do gráfico em DE, tá vendo? Eu estou considerando menos por quê? Porque eu sei que ele está voltando, tá bom? Então a distância a part... do... do ponto de partida até onde ele foi, vai ser o quê? Bom, como é que a gente calcula a área dessa parte aqui? Tá? Então tem gente que divide isso aqui em duas figuras, um retângulo e um triângulo, tá? Só que isso aqui é um trapézio. A área do trapézio é muito simples. Você pega a base menor mais a base maior, soma e divide por dois. O que, que isso vai fazer? Isso vai te dar uma base média. A base média vai ser aqui, ó. Ela vai estar no meio do caminho, tá? E daí você faz essa base média vezes a altura, que a altura é essa parte aqui, ó. Essa distância do do zero até o um, dois, três até o três aqui, ó. Ou seja, você vai estar calculando a área desse retângulo aqui, ó, desse retângulo aqui, tá? Porque essa área aqui, ó, ela cabe exatamente aqui, ó. Tá? Então, a área desse retângulo. É a área do trapézio não é tão difícil assim, tá bom? Então, vamos lá. É Base menor, 5, mais a base maior, 15, né? Porque daqui até lá é 15, ó. 15, aqui é 5, aqui é 15, dividido por 2, vezes o tempo que é 3, tá? Mais a área desse daqui vai ser o quê? vai ser a variação da velocidade, né, do 0 até o 15, 15 vezes o tempo, 1, 2, 3 segundos também, 3 segundos também. Mais a área do CD vai ser o quê? Base vezes a altura dividido por 2. E a base aqui é 2 vezes a altura aqui que é do 0 até o 15, 15 dividido por 2. Menos a área Desse triângulo aqui. E essa área desse triângulo também vai ser base vezes altura. E a base também é 2. A altura é do zero até o 15 aqui, né? Eu estou colocando de forma positiva, porque eu já considerei o sinal aqui, dividido por 2. Bom, dá para ver que essa parcela e essa parcela têm o mesmo valor, só que uma é positiva e outra é negativa. Então, o que, que acontece aqui? O que, que a gente interpreta? Que o que ele andou até parar. Foi o que ele voltou até chegar na velocidade de menos 15 de novo. Os dois segundos que ele demorou para parar com essa desaceleração tem a mesma área aqui, né? a área no gráfico aqui, ó, na parte da desaceleração, tem a mesma área, só que de forma negativa, nessa, nesses dois segundos seguintes que ele continuou com a mesma aceleração. Então, essa distância vai ficar o okay. quê? Tá? Então, vou colocar tudo no, na calculadora. Aqui, ó. 5 mais 15 vezes 3, dividido por 2, mais 15 vezes 3. Tá? Tem gente que fala assim, não, mas ele vai fazer na ordem certa? Faz. A calculadora científica tem que ser inteligente. Tem que seguir de acordo com o, o que é prioritário, não. Então, deu lá o quê? 7,5 vezes 10 elevado a 1, tá? Ou seja, 75 metros, tá? Esse é o deslocamento dele. Essa esse deslocamento adiante foi perdido aqui quando ele voltou. Então ficou só pela soma desses dois aqui. Tá bom? Ficou com dúvida? Poste nos comentários desse vídeo, tá bom? Vamos lá, seguir. A letra C Esboce o deslocamento da partícula como função do tempo. Assinale os instantes A, B, C, D e E no seu gráfico. Então, vamos fazer um gráfico aqui, tá? Vou usar uma reguinha. É, o deslocamento... fazendo um olho mesmo, né? não precisa ficar fazendo pegar aqui esquadro para fazer isso aqui, né? Eu vou marcar aqui o tempo, então um, dois, três, quatro, cinco, tá? Uma, cada um desses é dois segundos, ó. um, dois, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, tá? Então esse aqui é o, o, o intervalo de tempo, que é 2, 4, 6, 8 e 10, tá? Os intervalos que ele quer que eu marque é o ABC, né? Então, o B, o ponto B, ele tá aqui no meio desses dois, né? Então, vou marcar logo aqui o ponto B aqui. O ponto B aqui no meio, tá? Então, esse aqui é o A, aqui é o B o C está aqui, né? O C tá aqui, o D está aqui e o E está aqui. Então o que que está acontecendo aqui? Então o deslocamento da partícula, o deslocamento, lembrando, né? É, em função do tempo, tempo em segundo e aqui o deslocamento, tá? Então é delta s, tá? Deslocamento é delta x, quer dizer, delta x em metros. Então veja, esse zero aqui é, o deslocamento que ele fez daqui até aqui é zero. Ele não tinha deslocamento nenhum, então ele começou a se deslocar. Então, do A até o B, está aqui: né? é, 5 mais 15, é, 20, dividido por 2, 10. 10 vezes 3, 30. Então, você, ele se deslocou nesse intervalo 30, 30 metros. Tá bom? Aqui, 3 vezes 15, 45. Ele se deslocou 45. Aqui, duas, é, vai dar 15 e aqui 15 de volta. Então, vamos, vamos colocar bem certinho. Deu o é, um máximo aqui. Vai ser 75 mais 15, 80, 90. Então, aqui, ó. 30, 60, 90. Tá? Na escala aqui. Então no primeiro trecho ele andou 30. Então aqui no B. Aqui no B, até o B ele andou 30. Só que isso daqui ele andou em linha reta? Não. Por que, que ele não andou em linha reta? porque a velocidade dele variou, então no começo ele estava mais devagar, ele, andava, ele andou menos espaço em menos tempo. Eu até posso calcular fazendo o que? Eu posso calcular a área desses trapézios aqui intermediários. Então qual que é a área desse trapézio aqui? Tá? Eu calculo a área dele, então esse é o deslocamento no primeiro segundo. Calcular a área desse daqui. Esse é o deslocamento no segundo segundo e a calcular a área desse aqui é o deslocamento no terceiro segundo. O deslocamento em cada segundo a gente percebe que é maior. Então eu não vou fazer tudo bonitinho assim, mas eu vou indicar aqui ó que o deslocamento ele não foi ele não foi linear. Ele não foi a mesma coisa a cada instante. Então ele aumentou, tá? Ele aumentou é, o delta s à medida que o tempo passou. Tá bom? Agora, do, do 3 segundos até os 6 segundos, o que, que aconteceu? A velocidade dele foi constante. Ó, a velocidade dele foi constante. Então, ele, se, ele aumentou o ΔS dele de forma linear, uma reta. Tá, uma reta. Então, é. Daqui ele chegou no 75. Então, vamos fazer aqui, ó. Então, daqui até aqui, é, é metade, né? É, da é, 30 dividido por 2, 15. Então quer dizer que 75 está exatamente no meio do caminho aqui, ó. Tá? Está exatamente aqui. Então até esse ponto, até o ponto C ali, né? Tá tudo no olho, tá? Mas confiado que vai sair tudo certinho. Então tá aqui ó, tá? Então nesse trecho ele andou em linha reta. Tá? Ele ele andou em linha reta. É, não em linha reta ele andou em todo o trecho. Mas o gráfico é uma linha reta porque a cada segundo, ó, vamos dar uma olhada aqui. A cada segundo que passou ele andou a mesma área, ó, tá vendo? Esse é o delta s no, no segundo do 3 segundos até o 4, no primeiro segundo aqui com velocidade constante. Veja que o delta s aqui no segundo segundo é a mesma área do primeiro segundo. Então, ele, como ele estava com velocidade constante, tá? ele não estava alterando a velocidade, ele fazia espaços iguais em tempos iguais. Então, por isso que isso aqui é uma reta. Ok? Agora, do 6 ao 8, ele ganhou 15 metros certo? e do 8 ao 10 ele perdeu 15 metros com aceleração então é, a gente tem que lembrar o seguinte que o gráfico da posição pelo tempo quando tem aceleração ele é uma parábola então o, o, nos 8 segundos ele chegou tá, aos 8 segundos ele chegou a velocidade ao deslocamento quer dizer, né, de 90 Metros certo e ao e o tempo 10 ele perdeu 15 metros. Então, se do 75 ao 90 15 metros, ele do oitavo segundo até o décimo segundo, ele vai perder esses 15 metros. Então, até podia fazer aqui já. Tá. Aqui. tá isso aqui é uma parábola tá? porque como ele vai diminuindo a velocidade então repare aqui ó no primeiro segundo ele anda mais do que no segundo segundo tá então é isso que tem que fazer aqui então o, no primeiro segundo ele tem um deslocamento é, é, maior né então então não é aqui no meio é um pouquinho mais para cá ó. É uma parábola com concavidade para baixo. Tá? Aqui, ó. E aqui, a mesma coisa, concavidade para baixo. Aqui, tá? Então, esse é o gráfico. São é, a junção de três, três é, gráficos de três equações diferentes. Né? Essa aqui é uma equação, essa aqui é outra equação, essa aqui é outra equação. Essa aqui é uma equação de uma parábola com aceleração é, menor do que na primeira. Esse daqui é um sem aceleração, então é uma reta. E esse aqui é uma parábola também com aceleração maior, ou maior não, né? Na verdade menor, menor, né? porque é negativa aqui. Aqui a aceleração é positiva, aqui a aceleração é negativa. Certo? Então tá aí. Esse é o esboço do deslocamento da partícula em função do tempo. Deslocamento, tá? Não é posição, é deslocamento. Porque eu não sei de onde ela saiu. Ok? E por último aqui a letra D. Quando é que a partícula está em deslocamento é, se deslocando ou mais vagarosamente? Então eu entendo o seguinte: ó, é, a, o deslocamento é mais vagaroso quando a velocidade é menor. Então a gente analisa aqui o gráfico. onde que a velocidade é menor? A velocidade é menor aqui no oitavo segundo que ele está com velocidade igual a zero. Então ele pergunta quando é que a partícula está se deslocando mais vagarosamente? Na verdade não é no tempo 8, porque no tempo 8 ele não está se deslocando. É no tempo ao redor do oitavo segundo, né? Então, quando é que o, o a partir que está mais vagarosamente, é, vou colocar assim, ó, próximo do oitavo segundo do do movimento. Tá? Próximo, né? Porque o oitavo segundo do movimento ele está parado, é instantâneo, mas ele está parado. Eu não posso dizer que no oitavo segundo ele está se deslocando, não. No oitavo segundo ele parou e fez e voltou. Se você tem uma, uma câmera um, daquelas que filma em alta velocidade, o cara vai fazer o quê? Vai fazer assim. <laughs> é isso que vai ser visto. Tá bom? Então é isso aí. Curta o vídeo, inscreva-se no canal, compartilhe com a galera da faculdade aí, do, da turma. Dá uma olhada na descrição do vídeo para mais informações. É, vai ali nos comentários e faça a sua pergunta se você tiver dúvida. Se tiver alguma crítica em relação a isso aqui, faça uma crítica é, apontando, né? Não vai só falar assim, achei uma merda. Porque merda por merda. Né? Qualquer um pode achar. O importante é que você justifique. Eu não gostei por causa disso, disso, disso. Ou eu achei que você errou ali por causa disso. Ou faltou justificar, faltou escrever. Fique à vontade, tá bom? Teria o prazer de responder e auxiliar no entendimento e aumentar a discussão a respeito desse assunto, tá bom? Segue a playlist que está aqui, vamos que vamos e até a próxima.